Thank you.
Ela vai estar estando por dentro de trás. Olha, não é estamos na praia. Ah, é. Eu tenho fome. Ah, mas a gente põe, já sei, então vamos comer mais. Sabe o que eu estou a dizer? Sei, sei. Vamos comer mais. Obrigado, senhores, vamos se aproximar de nós. Thank you.
para o testemunho, se quiser comprar. O resto é tudo bem.
Graça Fonte. Queres virar para cima? É sim, está bom. Aqui a madrinha, preciso-vos convidar para o padrinho. Padrinho de Batista! Ah, o senhor chega-se a casal Garcia, pronto. É. A senhora quer entrar para a igreja? Não esteja. Acho que é que chamou-se. Deixa eu fazer o que tem para dizer assim. Atenção. Atenção! Temos aqui todos reunidos nesta igreja. Nesta missa Campal. Temos um batizado e um casamento e um batizado. Não foi antes, não? Ah, sim, verdade. É de outra pessoa. Portanto, são as ofertas. Mas o casamento é sempre primeiro. Sim, claro. Não sei se é assim, senhor Pablo. Tu és o Pablo Catão. Oh, senhor, mas às vezes acontece... Bem feito, gente. Bem feito, gente. Ah, o problema é esse. Nossa, Paulo, vem sempre a fazer as coisas mal. Eu sei. Irmão. Já está casado. Não. Um momento. Tem destino. Aqui sou eu. Eu acho que vai. Tem algum mandigre ao calço para ser. Sempre vem sempre feito. Olha, vou ficar com ele. Está casado. E aquela senhora está casada. E já estão casados os dois. Um puto já muito bom. Mas ela está grávida, seu padre. Não me diga. Então, procedemos. A gente tem que renovar as coisas. Não, então. Espera aí. Procedemos às bodas de prata. Pronto. Não tem problema. Pronto. A menina Carolina das Andas. Ah, isto não pode ser. Não pode ser. O que eu tenho aqui é uma oferta para o primeiro casamento. Não é para prata, que ainda tem prata para nada. Oh, senhora, mas tanto faz. E eu não vou ficar sem prenda, que vim da América, não vou ficar sem prenda. A senhora não vai ficar com as prendas. As prendas são para a gente. Mas eu não vou ficar sem carro. Prata. Ah, pronto. Um cão. Ai, pensei que fosse cadela. Poderá haver algumas daqui a pouco. É para mim, sim. Isto vai tudo para as bolas de prata ou ofereçam ao Batista. Não. E se o João estão casados nas pratas, pode beijar a noiva. Beija! Agora vamos! Procedemos já ao batismo, não precisa vestes. Vamos fazer um batismo simples. Maria, recebe os espinhos de água em nome do Pai e do Filho. Não, ela não se alagou. Agora, queridos irmãos, está tudo consumado uma grande cinza. Vou alagar a minha filha, seu Pai. Olha o rabo, quem é que apanha o rabo? Sou eu! Três!
antigamente, a caneta entre as pernas, os dois foi tão bom cá estar, ficar quem dera. Senhoras, senhores, estamos nos Açores, sempre à vossa espera. Até outra vez vou levar vocês no peito bem fundo. Grato me faço, deixando um abraço maior do que o mundo. Quero deixar-vos um laço tão cego que não desande, apertado no compasso da alegria que se expande, cuja fita é um abraço da praia e do ramo grande. Temos de voltar, foi tão bom cá estar, ficar quem me dera. Senhoras, senhores, estamos nos Açores, sempre à vossa espera. No peito em fundo, grato me espaço, deixando-me abraço.